Então, fala galera, aqui é o Zach Vidos e pra quem não me conhece, eu sou parceiro do Gtop Games e tenho um canal. Atualmente ele tá com quase 2 mil inscritos e eu tô chegando lá, então eu vou pedir pra vocês me ajudarem. Abre aí a descrição e vão aí no link Zach Vidos. Passa lá galera, fui. E graças a vocês, aqui é o Fagner de Top Games e hoje trazendo pra vocês Cyber Hunter, galera. Último vídeo aí, na verdade, o primeiríssimo vídeo aí, a gente tava em busca do mestre, né, mano? E, cara, hoje jogando ali com o Alpha aí, quer mandar salve, viado. Salve, galerita. Tá aqui de novo comigo o meu amante. Que merda, né? Bom, acabei subindo hoje, galera, pro mestre. Vamos fazer aqui a primeira partida, não, segunda partida no Mestre, assim. Vou jogar junto com o Alfic de novo, que a gente tá aqui nessa, esse Paranauê aqui jogando de dupla contra o Squad. Que é pedir pra tomar na rabeta, mas como a gente é retardado, então, enfim, já viu, né, mano. Já vou até dar play aqui. E, mano, vamos gravar o bagulho, é isso aí mesmo, vamos ver se vai dar boa aí. Agora na nova patente, velho. Agora é rumo o que mesmo que a gente vai agora? Nem sei. Agora nós estamos rumo a lendário. Vamos lendário, vamos agora buscar o lendário. Já mudou o nome do quadro, não ficou aquele bagulho demorado, como sempre demora. Sabe, foi rapidão, chegamos no mestre aí. E, mano, vamos agora partir pro lendário, que não vai ser fácil. Eu já sei que aqui o bagulho já o buraco é mais embaixo, não é pra ele dar dormindo, né, Alfa? Mas... É isso, com certeza. Cara, aqui tem coragem, mano. Eu só rezo todos os dias, mano, que esse telefone lazarento não fique travando todo, porque na verdade não é nem o telefone, é o game que tá com aqueles bugzinhos chato da porra, mas... Vai dar tudo certo. Vamos confiar, vou confiar na cal. Vai, toma na cara, vagabundo. 10 balinhas não destrói bagulho. Bom, aquele dia eu joguei, foi de Foxtrot, acho que foi, e de, acho que, Dragonete, eu acho. Vou pegar umas armas diferentes hoje pra testar aqui também. Tentou. Vamos fazendo novos testes. E mais uma vez, óbvio que eu sou a cura do time. Então, eu sou o suporte da cura ali com a torrezinha de cura. O Alpha aqui tá levando a torre de rilar, de levantar lá. E, mano, tomara que eu não caia. Ó, já acabou, cara, a morte mais rápida do jogo. A Fátima acabou de falecer. Morreu. Que merda, hein, mano. E a passagem do avião também não ajudou em nada, viu? Nada de nada. Vamos cair lá em Salmil. Que os nomezinhos, hein? Sim. Porra, cara. Pode diferenciar um pouquinho também no vídeo, né? Porque nós ficamos caindo ladrão. Aí nós caímos um pouquinho mais... Locais, diferentes. Vai chegar, vai chegar. Se Deus quiser, vamos fazer uma oração forte. Chegar não chega não, mas chega pertinho. Tá bom. E a gente perdeu lá o Mitchell, o Jason lá. Ficou no avião falando, não, nada a ver, irmão. Lá não vou cair. E resolver sozinho. Quer jogar quanto, Alf? Que não vai dar 2 minutos, ele vai falecer. Vai cair. Vai cair geladinho. Vai cair geladinho. Bom, ele nem caiu do avião, então, né? Acho que ele deve estar FK. Poxa, caiu pertinho o bagulho. Mas eu não vou fazer moto não, cara. Ele nem tem como fazer moto, né? Moto é 60. Eita porra, tá, é. Eu comecei já com aquela conta básica começou, perfeita. Véio. E a divulgação do Free Fire aí, ó? Ah, é, galera, cadê a divulgação do Free Fire? Aí, galera, a divulgação do Free Fire! Welcome! Ó, bem-vindos, Free Fire, aí tá escrito ali, ó. Tá, a foto não. A simboliza o Free Fire, não vai estar o nome, mas tá ali. Welcome, boys! Cara, que merda, hein, mano. Aí a gente já tá. Trolando, cara, e tu já tá luteando, velho. Eu apresentando o bagulho, tu já tá luteando aí, cara. Tem muito Zé Lutinho, mano. O mundo é dos espertos. Ah, tá. Peguei um vórtice aqui nessa merda. Tem um cara aqui na minha frente? Tem. Tem dois, na verdade. Tem dois, tô indo aí. Tenta segurar aí que eu tô com o vórtice. O vórtice é brabo. Cadê? Levei um, tem o outro do outro lado aí, é um bot. Quer matar o outro? Não, pode matar. Tá, deixa eu mato então, essa porra. Cadê o cara? Tem mais um. Tá costa, tem um costa. Pelo menos rilou pé costa aqui, estou, ó. Aqui, ó. Cadê esse cara? Tá aqui, costa aqui. Quem achar primeiro, mata.
Ah, viado da porra. Tá bom. Quem achar primeiro mata, tá bom, hein? Viado mesmo. Tem que ficar com esse voice Só aqui vou mesmo. falar, galerinha, que eu roubei o kill dele, sendo que eu comecei a atirar antes. Não, dessa vez, por um milagre da Nossa Senhora Aparecida, tu não roubou. Dessa vez. Você vê, mano. É foda, esse Fagner é foda. É o Fagner que é. Aqui que eu achei, eu não vou te dar também, ó. Só pra te aprender, ó, que tem um comigo aqui, ó. É um lança-granada? É um lança-granata. Tem um comigo aqui, ó. Mas é bot, você não matou ela? Não é bot não, não é bot não. Ele fez até a torre e travou meu jogo. Filho da mãe. Toma desgramento. Na cara, vagabundo! Pensei que eu tava com outra arma, tô com outro tipo de arma. Opa, tem bala de rifle que eu peguei essa bala. Opa, opa, cadê? Tira, tira. Tu? Ah, viado da porra. Tomar no rabo, mano. Aqui tem mais coisa. Galerinha, ô delícia que é trollar esse cara, viu? Nossa Tem senhora. mais coisa. Tu vai ver daqui a pouco, tu vai ver. Deus tá vendo. Ai, ai. Cara, cê é louco. Vou lutear aqui assim, que eu tô sem. Mano, não tem nem capacete, velho. Tô só com um colete 1 aqui na ruim da porra ainda. Capacete eu achei agora. Aqui. Pegar essa ômega aqui. Essa ômega aqui eu acho que é boa, mano. Vou jogar de ômega. Tem uma flaminga Não aqui, se querer. aconselho, mas tenta jogar então com um fuzil do outro lado. Porque o fuzil vai ter mira, vai conseguir pegar mais a Tá, distância. então vou jogar. Nem vou jogar de coisa. Vou jogar de assalto aqui mesmo. Vou achar uma Ômega. outra boa aqui. Eu tô com uma alfa aqui, você quer trocar? Não, vou jogar com essa confronto básico dessa vez. Vai ser confronto básico. É ruim? Mais ou menos, mas dá pra levar. Ó, aqui, tem um pente de sub aqui, não quer? O confronto é tipo M16, eu vou querer. Eu peguei pra tu, peguei. Daqui a pouco eu já rilo aí. Já dropo. Você não largou a lança não, né, Fih? Você Não. sabe que eu jogo de lança. A lança tá comigo aqui, filho. Ah, você vai largar não, né? Claro que não, né, pai? Achei uma caixa Ah, esperta pai. cá em cima. Ó, tem um aqui embaixo, aqui, ó. Junto comigo, só que ele tá lá embaixo, eu tô na torre em cima. Achei uma Detona Dragonettes. Quer ver? Então vamos fazer o seguinte, ó. Vamos combinar aqui. Eu congelo ele e você mata. Tô procurando ele. Cara, Então você cadê? tá na Disney. Tô procurando, eu tô vendo os pés do cara, mas o Tá lá cara em não tá cima, ele aparecendo. tá lá em cima. Tô indo. Vou pegar ele. Aqui, ó. Não, espera que eu vou congelar ele. Eu congelo ele e você mata. Aqui, ó. Que joga as armas no chão e Toma, uma deles só desgramento! apaga. Toma. Ah. Mano, nós poderíamos ter matado ele no soco, pô. Lembra que eu desafiei você matar no soco? Pior, né, mano? Aí. Tem uma caixinha aqui também, ó. Glória a Deus. Vamos pegar essa caixa. Não, acho que eu vou jogar de fuzil. Tem Já que uma você vai lança jogar de dragonete aqui, lança. escrema. Ó, vou te lagar aí o pente aí, ó. Pera, pega aqui. Pega aqui, ô, viado. Nem lutei o cara. Ó, laguei o pente no chão. Quer bala, quer munição também? Só tem 157. E pô, manda aí o que você tiver. Larguei, ó. Só que eu tô todo de equipamento nível 1, mano. Tá chegando a save, bora. Você tem quantos cubos aí? Eu faço a moto aqui, peraí. Pega aqui, ó. Tu vai dirigir, cara. Vem. Não, onde é que eu tô? Ah, tu não fez eu fazer a moto aqui pra nada, né, ô viado? Não, pode fazer a moto Puta aí, que viado. pariu. Mas eu só não tô aí pra dirigir. Tem até um baú aqui que eu vou dar uma passadinha nele antes da gente ir. Que é pra pegar um colete. Travei a moto aqui no bagulho. Tomando. Ah, tu não fez isso, mano. Não, já destravei já. Que merda. Cadê tu, caralho? Tô indo no seu, ué. Vem, rápido. Bora. Vamos lá, seguir Bora, vida. minha mocinha linda. Vida louca. Não vai encoxar aí, caralho. Ah, tô com na chaminé. Se fosse um chaminé, você tá fudido. Nem te Aí, conto o que eu ia fazer, mas... aí. Ei, mano, tu tá sem teu azulzinho. Boa, meu garoto. Mostra todo o seu poder. Ó, como a gente já tá na meta agora, vamos jogar mais save, né, cara? Pelo amor de Deus, não vamos sair rushando que nem louco, nem a gente faz. Opa, cubo eu quero, que eu Aí. tenho quase nada de cubo.
Quase que eu peguei o cubo ainda. Que nada, tô com 300 cubos, cara. Ai, então devia ter pegado Peguei a mais cubo carga. ainda. Ó, o núcleo submetralhadora, vem pegar aqui, ô viado. Tô indo aí. Deixa eu terminar de lutear essa casa aqui. Marquei aqui, ó. Galerinha, que tal vocês fazerem um desafio aí pro Fagner trazer no próximo vídeo? Deve estar jogando com uma arma aí. A sua escolha. É, mano, pior que foi porque é uma boa mesmo, né, cara? É, Gama, deixa aí nos comentários aí qual arma que vocês querem que eu jogue aí no próximo vídeo aí. Eu faço aí subindo aí pra lendário aí, mano, pego a arma que vocês quiserem que eu jogue aí. Vamos... Até é bom que daí o cara já fica até aprendendo já sobre as armas Você também. Você consegue fazer uma pesquisa na comunidade, não? É, pior que dá pra fazer. Abrir uma pesquisa na comunidade, porque aí já vai por votação, né? Cada um vota, em vez de você ficar lendo comentário por comentário. O que você acha? É, dá pra fazer mesmo. Porque, pô, depois que eu lançar esse vídeo aqui assim, eu vou abrir uma enquete lá. Vamos ver o que a galera vai querer que eu jogue aí. Eu vou estar votando lá e. Meu voto é pra sacanear, filho. É quem não sabe? Quem não sabe? Capacete 3, aí sim. Capa 3, ó, tem um ladrão de almas que queria aqui, mano. Não, tô de negócio. Boa, peguei esses cubinhos aqui antes que o Zé Lutinho passe por aqui, né? Eu tô com 380, agora tô legal de cubo. Já dá pra dar um suporte, já te rilar bastante. Você é doido, o máximo é 500, você tá com iFu, velho. Aí, né? Nunca nem vi. Vamos ser, vamos ser. Você tá querendo dar suporte aí, você tá. Vamos ser, meu viado. Chamando de noob. Bora ser, viado. Olha onde que tá. Bora, senhor. Calma aí. Cara. Eu tô curando. Eu tô pegando cura aqui. Ó, tô sem cubo. É muito importante. Se for fazer a moto aí, tu já sabe, tu faz. É. Eu tô sem cubo, né? Vamos, viado. Tô indo, viado. Tem colete 2 aqui, você não quer não, né? Querer eu quero, mas cadê? Vou fazer cadê? A moto aqui. Cadê colete? Vou fazer uma. Tá aqui comigo. Tô indo aí que eu preciso. Onde? Aqui, ó. Em cima da mesa aqui, da cadeira. Tá, bora agora. Fiz a moto aqui. Fez já? Já fiz, cuzão. Meu pai amado, vai. Véio. Quase que ele faz, velho. Eu tô com bastante cubo aqui, velho. Uai, pra quem também tá com 400 cubos aqui, né? Ele tava chorando. É muito viado. Que desceu? O bagulho virou aqui, velho. Porra. Virou, eu tô em cima da moto. Vai, senta aí o chulé aí no nitro aí, vambora. Não, vai atrás. Quer atravessar o bagulho? Puta. Não, o engraçado da moto é que. Para, tem uma caixa ali. Eu quero essa porra aqui. Viado, peguei. Ah, não, velho. Depois quem quer Zé no time, galera? Não, vocês são de prova, velho. Nunca nem vi. E ele é a cura. Ele é a cura do time. Ele já tem cura, Eu tenho galera. Quase nada. Só tem duas caixinhas, velho. Fora. Ah, mas e o negócio aí? Essa curinha aqui pra rilar tu aí, mano. Sabe que aqui o pai é God. Já pulei da moto assim pra sacaninha aí, galera. Senão não vou conseguir pegar cura nenhuma. Nada. Já é uma dica que eu dou. Se você jogar com ele, você tem que fazer isso. Mais nada. Aqui tá liso, mano. Já limpou? Não tem nada, não tinha nada ali. Só umas balinhas de assalto. Bom, a gente tá beirada save aqui. O que vamos fazer? Nossa senhora, mano. Lá vai tu pro meio do bagulho, cara. A moto não para não, velho. A moto não para não. Agora, tô voando aqui, ó. Vai voltar pra trás agora, velho. Oh, meu Deus do céu. Onde é que você quer ir, mano? Oxi. Falei pra não ficar lá, tu pegou e desceu de moto pra baixo. Agora eu vim pra baixo também, caralho. Bora ali que ali tem uns baús. Nós vamos lá abrir os 3 baús, um punhado de baú que tem? Vamos. Tô indo. Tô voando aqui. Pra nós abrir. Olha onde é que o lazarento já tá, pra nós abrir. Ué, galera, quem conhece o Fagner sabe que ele não vai deixar nada. Eu vou te esperar aqui, mano. Ô, tu vem. Cadê os baús? Bem feito. Os baús sumiu, galera. Já lutearam já. Vou te esperar aqui, ó. No... Olha, para. Vou te esperar que assim tu vem com a moto aí, porque a save fechou 600 metros aqui. Tá bom, achei cubo, tá duro. Oh, vida, você tá precisando tanto de vida. Ó, tem um aqui comigo, tem um aqui comigo aqui, ó. Viu? Tem um aqui comigo. Tô indo. Ó, não, já era, me derrubaram. Vem. Ele foi lá pro outro lado, tá atrás da pedra. Tá atrás da pedra. Tá chegando mais um, é dois.
A Lili atrás da pedra vai me matar aqui, mano. Você tá tentando me trollar, cagão. Só aqui, ó. Cadê tu? Acho que eu só vou. Eu caí uma vez. Eu caí uma vez. Ô, mano, cadê tu, mano? Cadê tu, mano? Filha da sua. Esse vídeo vai sair ainda, viado. Eita vai, porra, o menino não sabe dirigir. Você reclamar, coloca que você vai pilotar e mostra que você é mais ruim que eu, hein? E eu nada, filho. Aqui. Salto aí. Aqui é Toretto. Como é que esse salto que você deu lá de Vera foi bonito, viu? Foi, mas credo, mano. Profissional, filho. Você pegou pertinho da água ali. Aqui, ó, tem gente aí, tem gente aqui. Cadê, cadê? Oi. Boa. Caiu, você foi, meu caiu fedendo ou tem mais? Caiu meio fedendo. A outra metade não quis cair, não. Tem alguém por perto. Acho que não. Ó, o tiro passou aqui na azureia. Passou mesmo? Tá do outro lado. Já aí, vi, já ó. Vi. Costa, tá costa aqui, ó. Tá no 215, 216. Já vi, já vi. Eita, tem um squad inteirinho lá, mano. Squad inteirinho. Segura, Fagner. Não, tô aqui, ó. Tô vendo eles lá. O cara nem mira, tinha e tava de sniper. Tirei dano dele, ó. Meti bala pra tu que é lado aqui, mano, mas não peguei. Cara, que agora o meu FPS baixou pra caralho, mano. Porra. Tá vendo ele? Não, tô vendo lá. Tô aí. Tá correndo lá. Acertei. Acertei. Tá vendo lá? Tá lá, mano, 209, velho. Já dei bala pra caralho nele, ó. Ah, acertou, filha da puta. Merda. Você tá de quatiz, né, velho? Não, tem quatiz. Não tem. Mas você tá com que mira acertando esse cara? Tô com a mira 2x, velho. Ua! Nem vê nele, eu tô, na verdade. Não viu o cara ainda? Não. Vamos lá matar esse filho da mãe. Ainda? Ele tá aqui, ele tá pertinho agora. Vamos matar esse Loki. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Para de travar, bosta. Ó, tá metendo bala de novo, ele tá achando que nós estamos lá. Achou? Passou, ele andando, ó. Metendo bala pra caralho aqui, ó. Porra, é do gás, viado. Tô voando, ele vai meter bala em nós agora. Pra fuder, hein. Mano, vamos pegar nós da montanha, tem um ali na montanha ali, ó. Tá vendo ali? Fudeu. Sim, mas ele não viu nós, não. Travou meu jogo, velho. Travou o jogo. Mano, todo travado o jogo. Reconectando. Voltou. Tá, voltou. Vem comigo aqui. Assim o cara vai pegar pelas costas aqui, caralho. Não foge, não. Ó, tô falando. Tô só flanqueando, velho. Chega aqui. Tô indo. Mano, meu jogo tá travando todo. Mano, tá travando todo. E eu tô longe de ti, hein. Tá reconectando de novo, mano. Mano, tá dando reconectar meu jogo, velho. Tá dando bug aqui. Tá estando? Não dá cara na treta. Não dá cara na treta que eu tô chegando. Cadê os caras? Tem um aqui. Eu tava tretando com o outro. Aqui, ó, daqui, ó. Tá perto. E o cara, mano? Lá em cima tem um, ó. Ih, muito longe. Esse aqui ele vai. Ó, tem um comigo aqui, ó. Tá travando. Essa porra. Tô indo aí. Matou? Já vi. Matou. Matei os dois. Boa. Mano, vamos ter que ir. Pra save.
Cara, meu jogo tá travando pra caralho, mano. Pra caramba, tu não tem noção. Vamos save. Tem quartinhas aqui, você quer? Já peguei uma, já. Vem, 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 vem. Tamo safe, tamo safe. Tô indo. Tá de moto pra não... Eita, porra. Bora, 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 bora. Mano, o melhor lugar é essa pedra aqui, ó. Vamos pra pedra aí. Aí a gente vai pegar um... Acho que uma... Mano, acho que vou fazer já. Vou fazer até uma defesa aqui, já. Tá bem. Já fiz aqui. Fazer dos dois lados, pra se alguém pegar nas costas, que assim pegar aí. Tem como segurar. Literalmente costa, acho que não vai vir ninguém, mano. Cara, eu sei que tá travando pra caralho. Tem só dois, mano. Tem só dois. Dá pra gente levar essa porra aqui. Sim, aqui, ó. Tô dropando aqui umas miras. Já vi um, achei um, achei um. Ó, tá lá no 118, lá em cima da pedra, lá. Tem um. 118 em cima da pedra? Ah, eu vi um lá. Lá no 118 em cima da pedra tem um. Ele já voltou, já voltou, já. A gente tá safe, mano. Fechou em nós. Já matei ele. Matou? Boa. Então só falta um cuzão. Quantos segundos fica essa tua torre aí, mano? Não sei, mas já tá acabando. Não, não espata muito, ó. Já tem posição, já vi. Achei ele. O outro. Tá aqui, ó. Tá 96. Sim. Eu espaltei aqui só pra saber só que tu sabe aonde que ele tá? Se ele tá na pedra, onde é que ele tá? Não, eu só sei que ele tá em cima. Eu acho que ele tá em cima. Pelo que ele me atirou, ele tá em cima da negócio. Já vi, ah, já vi ele, já vi ele. Pera aí, deixa pra mim. Ah, viado! Deu só uma bala. E aí, mano, GG, velho. Primeiro vídeo aí no Messi, levamos essa porra aí, velho. Você é louco. Matou oito, caralho. Matei oito, você é louco? É, fi. Ainda roubou aqui o meio, né, pai? Não, de dupla contra squad, na Messi não é levar ainda, hein. Que é isso aí, cara? Olha, ó. Nós somos bons na porra toda, você é louco. Mas bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, mano. Cyber Hunter aí, deixa aí nos comentários qual arma que vocês querem que eu grave. Eu vou fazer até uma enquete no canal lá também, lá. Faz a votação, passa no canal aí do Alpha Pro Games aí, mano. Vai estar nos comentários fixado. Acompanha lá que ele vai estar trazendo também Cyber Hunter. E com certeza eu vou estar gravando junto com esse viado aí. Então vocês vão me ver lá também. Dá aquela moral, se inscreve lá pra não perder nenhum conteúdo desse viado. E, mano, quer falar alguma coisa aí, Alfa? Bom, queria relembrar eles aí que 7 horas vai ter uma live aí todo dia, né? É, mano, é isso aí. Foi bom lembrado. Todo dia, galera, às 19 horas aí, 7 horas da noite, tem live lá na Streamcraft. Ontem a gente até fez o sorteio lá da Carambite Dragon Glass. Foi passado lá pro mano lá até ele disse que ia fazer um vídeo e postar no canal dele. Eu vou botar na comunidade também pra vocês verem. Ganhou a Carambite Dragon Glass, ganhou também um brinde lá, uma P350 Neon de brindasse. Cara, brindão da porra, mano. Que ainda é stat track ainda o bagulho, velho. Stat track. Enfim. Passa lá no Streamcraft. Com 3k de seguidor, a gente vai estar fazendo um novo sorteio de uma Necromancer aí, AK Stat Track. Então, mano, vale a pena pra porra. Sem dúvida vale. Então, só acompanhar lá e não perder lá que a gente vai poder, cara, tá jogando junto. Vocês vão poder estar participando do sorteio. Enfim, mano. Só bagulho topzera, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Chega de enrolar. E valeu! Salve, rapaziada! Beleza? Que tá falando aqui é o Spartano, que eu passei aqui no começo do vídeo do dia top pra pedir pra você passar lá no meu canal. É. Focar em standoff, link na descrição do vídeo.